Olá, o programa Sempre Feliz começa agora. Estamos na Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. O objetivo é conscientizar a sociedade sobre esta condição e importância da inclusão social. Conversaremos com o psicólogo do Instituto Mano Down, Gabriel Rodrigues. Como que você tá, Gabriel? Tô bem. Obrigado pelo convite. Não, a gente que quer agradecer, porque é uma semana tão especial, a gente precisa colocar todo mundo a par disso. Pois é. Muito urgente falar sobre a deficiência. Com certeza. E na cozinha, uma receita super sofisticada e elegante com o chefe Arthur Tartar. De salmão. Gravilax. Isso. Não, eu amo tartar. Não vejo a hora de poder experimentar o seu tartar. Você vai curtir. É muito gostoso, é um sabor diferente, né, do que a gente come e apresentado de uma forma super legal. Você vai gostar. É muito bom poder dividir isso. E melhor ainda, falar que o programa está no ar. Do dia 21 a 27 de agosto é comemorada a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Preste bastante atenção na nossa entrevista. Nós, como sociedade, precisamos entender essa condição para combater o preconceito e a discriminação. O psicólogo do Instituto Mano Down, Gabriel Rodrigues, está com a gente e nós queremos falar a respeito disso. Ótimo. Primeira coisa, Gabriel, vamos entender. Explica para todo mundo que está nos assistindo o que é a deficiência intelectual e múltipla. Bem, a deficiência intelectual ela é caracterizada por vários aspectos, não só em relacionado ao próprio QI, mas são disfuncionalidades do próprio indivíduo no qual não há adaptações na própria sociedade, às vezes. A gente fala que são, às vezes, indivíduos que têm um QI abaixo de 70, mas isso gera alguns outros comprometimentos de adaptação, de estrutura, de família, e são caracterizadas por pessoas com deficiência que apresentam essas características. Claro que elas podem ser diagnosticadas desde cedo, mas existe ainda o diagnóstico, ele é tardio. Então, a gente tenta evitar esse diagnóstico tardio, porque quanto mais cedo for diagnosticado, mais dá para a gente poder fazer algumas ações para poder desenvolver as potencialidades desse indivíduo, sabe? Que são, às vezes, muito... elas nem sempre são tão aproveitadas, principalmente numa sociedade que a gente vive. Aí eu te pergunto, qual a importância dessa semana? Bem, primeiro existe a infantilização que ocorre com essas pessoas. Não só com as pessoas com deficiência intelectual, mas com as pessoas com deficiência múltipla no geral. Pessoas também com outros tipos de deficiências visuais, auditivas, etc. A semana ela é bastante importante porque é uma das semanas que a gente ganha visibilidade para poder falar de um tema muito sensível, que é a deficiência intelectual. Pra você ter uma ideia, hoje em Belo Horizonte a gente tem 100 mil pessoas com deficiência, como um todo. A minha mãe, o Dudu do Cavaco e as outras 580 atendidos pelo Mano Down possuem deficiência. Dessas 100 mil, 23 mil possuem deficiência intelectual e apenas 80 geram renda. E a gente pode sair estratificando isso tudo das 5.800 pessoas com Down hoje em Belo Horizonte. Se 80 só geram renda e o Mano Down é responsável por 40 delas, quer dizer que existem muitas pessoas para serem incluídas. Essa semana ela é crucial para a gente poder falar, não em nome das pessoas com deficiência, porque o lema da ONU é nada sobre nós sem nós. É falar e poder acenar e falar, chamar empresas, chamar escolas, conscientizar professores sobre a importância de contar com pessoas com deficiência intelectual e múltipla. É colocar potencialidade nelas. A deficiência está nos espaços, não nas pessoas. E essa semana tem o lema desse ano 2022, que é quebrando barreiras pela inclusão. E é disso que a gente tem que falar, ter esses espaços na televisão, na rádio, como nós temos aproveitado, como na rede social, de falar e mostrar a potencialidade nas pessoas, sabe? E é tão interessante você falar sobre isso, porque eu conheço várias pessoas que são portadoras e têm uma adaptabilidade genial na área de comércio, na área de indústria, e realmente a gente fica aquém do...
do acesso, da seleção para adaptar essas pessoas. Uhum. Que sugestão que você me daria, ou melhor, daria para as empresas? Porque elas têm um potencial muito grande. O que você falaria a respeito disso? Bem, você falou uma palavra muito bonita, que é potencial. Existem potencialidades nas pessoas com deficiência e existe perfil também dentro das pessoas com deficiência. A lei de cotas, ela é uma ótima porta de entrada para as pessoas com deficiência, é uma medida afirmativa e ela tem que ser usada para a gente poder levar a diversidade e inclusão. Potencialidade nas pessoas com deficiência e análise do perfil, que cada um tem suas potencialidades e cada um de nós, sem deficiência também, tem pontos a serem melhorados e pontos ótimos para a gente poder investir ainda mais. Se é um cozinheiro, se é um bartender, se é um auxiliar administrativo, se é um diretor de uma grande empresa, existem potencialidades em cada um. A ideia é levantar esses perfis e para as empresas a gente tem que acenar e além de colocar potencialidades, falar que elas podem fazer. A lei de cotas é uma entrada e dentro lá criar comitês, criar inclusões, porque as empresas querem incluir pessoas com deficiência, só não sabem como e não sabem aonde encontrá-las e a maneira de permanecer esse emprego, sabe? Só que existe ainda muita falta de inclusão das pessoas com deficiência, existe um abismo, inclusive. E tem outro número ainda, esse número é de uns 4 anos atrás, existem hoje abertas 44 mil vagas para as pessoas com deficiência. Se tem 100 mil e 44 mil vagas, cadê esse match? A ideia do Manudal, a ideia de medidas de instituições como o Manudal, instituições que usam o emprego apoiado, é poder fazer esse encontro entre a pessoa e a vaga. Seria o intermediar. Sim. Esse vazio. Que a principal dificuldade é a permanência das pessoas com deficiência. Mas a principal dificuldade, é a abertura que as empresas às vezes não têm e não querem por medo, por desconhecimento, por preconceito, por distanciamento da causa, que elas não abrem as portas. A lei de cotas, ela é uma medida afirmativa, a gente precisa entrar dentro das empresas, a gente precisa dentro lá quebrar estereótipos. Não é, a pessoa com Down não vai bater, a pessoa com Down não vai babar. E a gente precisa tirar esses estigmas, os carinhosos, os amáveis. Eu posso ser amável também, eu posso ser carinhoso. E a pessoa com deficiência, às vezes, ela é reduzida a esses papéis infantilizantes. E é tão importante isso que você está falando, que me chama a atenção a questão de reduzir toda essa situação ao infantil. Uhum. E aí eu te pergunto, muitas pessoas não sabem lidar, como por exemplo, você estava falando a síndrome de Down. Qual seria a dica que você daria para que as pessoas quebrem esse paradigma e possa relacionar a ponto de não incomodá-las? Uhum. Lorenza, antes disso, ninguém espera ter o filho com deficiência. Ninguém espera ter um parente próximo com deficiência. Lá atrás, na gestação, as mães fazem uma grande projeção de como que o filho dela será. Não só as mães, mas os pais, os familiares como tal. Quando nasce uma criança com deficiência, esse estigma, esse preconceito, ele é revelado de várias formas, dentro da família, no casal. E a mãe ela vai aos poucos desconectando de uns processos e conectando com o processo da deficiência. Isso, se não for bem orientada e bem trazida, isso pode criar várias outras formas, como uma superproteção, um não querer mostrar o próprio filho. A gente precisa mostrar para essa mãe, para essas famílias, que existem, além de possibilidades, existem várias formas de desenvolver. A maneira de lidar com a pessoa com deficiência, tem que perguntar para ela. E não é infantilizar. Porque isso é talvez um mecanismo de lidar com o novo, e lidar historicamente e culturalmente com a pessoa com deficiência, sim. Se eu trato no diminutivo, eu corto. Não é o Luizinho, não é o Duduzinho, não é o Joãozinho, é o João, é o Dudu, é o Luiz. Isso aproxima-se da realidade. São adultos conversando com adultos. Você vai infantilizar nem a criança. O adulto, ele chama e conversa e pergunte para ele, qual que é o seu nome? Culturalmente, a gente reduz as pessoas aos papéis que elas ocupam. A Lorenza, ela é apresentadora e ela é várias coisas, é mãe. E assim vai. A pessoa com deficiência, às vezes, a deficiência ela surge primeiro do que a própria pessoa. É o Down, João.
em vez de ser o João. O João, que uma das características que ele tem é o Down. É o Dudu do cavaco e uma das características que ele tem é a síndrome de Down. Mas antes ele é o Dudu. Antes ele é o Dudu, é a pessoa primeiro. Esses pequenos avanços na forma da gente comunicar, da linguagem da gente, aproxima mais. Quando eu chamo e converso com uma mãe que tem um bebê agora, novo, com Down, e que está cheio de dúvida, de anseio, coração vazio às vezes, sem respeito nenhum, e sem informações concretas sobre a própria deficiência e sobre o futuro do filho dela, quando a gente chama ela de, não de mãe, mas pelo nome, eu chego ali perto dela. Quando a gente tira a deficiência da criança e dos espaços, a gente cria um mundo mais de possibilidades, porque a mãe fica totalmente constrangida. E se meu filho chorar aqui? Mas se chorar, chora. Outras crianças também podem chorar. Exato. De não se sentir querida, de não se sentir aceita. Muito mais do que tudo, talvez muito mais do que lidar com a própria pessoa com deficiência, tem que chamar a família. A família é 90% das coisas. Isso não sou eu que estou falando. Isso é 580 pessoas do Mano Down que acenam e precisam ser atendidas e mais das 10 mil pessoas com deficiência em Belo Horizonte, as famílias precisam ser escutadas e elas precisam ser acolhidas. O primeiro movimento que a gente tem que fazer para uma pessoa que acabou de ter o diagnóstico de deficiência é acolhê-la e passar informações fidedignas. O Dudu, quando ele nasceu, falou para a mãe dele, Marina, o médico falou para a Marina que ele só ia viver até os 4 anos. Dudu casou, ele toca 10 instrumentos, ele tem mais de 30 anos, mas eu sei que lá dentro do coração da Marina, talvez ela espere esses 4 anos até hoje. A geração de 30 anos, de 40 anos, de 50 anos, foi uma geração que foi criada para estar aí, de qualquer jeito. O Mano Down, ele tem intervenção precoce que é crucial, que é fono, físio e terapia ocupacional, hidroterapia e musicoterapia para a galera de 0 a 3, que é urgente essa janela. Porque aí a gente consegue desenvolver vários aspectos para quando chega na vida adulta, consiga ter mais ferramentas para gerar autonomia. Então, a pergunta que você fez, como a gente lida com a pessoa com o síndrome de Down, é dando os maiores suportes que ela precisa e perguntando para ela, sabe? E é quebrando essa barreira. Eu fico encantada com essa parte, porque é humanizar aquilo que já é humano. Porque você está colocando a pessoa, né? Como se fosse um adjetivo, ela é, por exemplo, você não possui várias características, mas eu também possuo. Sim. Então, a mãe não precisa ficar constrangida de ver a pessoa, talvez, fazendo, gritando ou fazendo alguma coisa que desmereça, porque todos nós passamos por isso. E é isso que eu acho que a sociedade está precisa entender. É uma sensibilização contínua. A gente precisa sensibilizar as pessoas, a gente precisa mostrar cases positivos. Se eu falo que 80 pessoas trabalham, são 80 pessoas que trabalham. E trabalham bem. E que a gente dobre esse número, triplique, quadriplique. E se são a primeira pessoa que tirou carteira, tem 180 dias com Down. A gente precisa mostrar para a mãe que há 60 anos atrás a expectativa era muito baixa. Porque não tinha estímulo suficiente, que não tinha forma de fazer. E que hoje a expectativa de vida para uma pessoa com Down é acima de 60. Assim a gente se aproxima. Mas esse aproximar tem que ser, volto a repetir, com informações fidedignas, informações que elas precisam no momento certo. A gente não precisa falar para a mãe que acabou de ter o filho sobre inclusão no mercado de trabalho quando o filho dela estiver com 18. Se isso for uma forma dela se sentir animada, claro. Mas a informação ela tem que ser a conta gota. O filho dela precisa de vacina. O filho dela precisa de medicação, às vezes. Ou o filho dela precisa de tempo. Ou de brincar. Porque, às vezes, as pessoas com deficiência fazem a terapia para o resto da vida. E, às vezes, não precisa. A terapia, a judoterapia, a musicoterapia, a cão-terapia. Mas ela precisa brincar. É tão importante essa brincar, as vivências. Vivência, vivência. E você tem uma vivência muito forte nesse meio, vamos falar assim. E eu acho tão bonito você estar levando essa causa. Eu queria saber, o crescimento de quando vocês começaram para hoje, como que está? Primeiro, a deficiência ela surge da vida da gente das formas mais aleatórias possíveis. É claro que a gente vai envelhecer, e que bom que envelheça bem. Mas um dia a gente vai precisar de apoios. A gente precisa de uma barra de banheiro dentro da casa da gente. A gente precisa de uma estrutura diferente para a gente se adaptar.
Volto a repetir, a deficiência está nos espaços. Com isso, o Manudal, ele, antes da pandemia, ele atendia por volta de 120 pessoas. O Manudal, ele nasceu do Léo, dando capoeira pro Dudu, levando pro Mineirão, o Dudu e os amigos deles. Uma mãe conhece a outra, de 12 veio para 580. E esse crescimento, ele tende a mudar de espaço. A gente preza pela qualidade, e isso é ótimo. Porque as pessoas com deficiência e as famílias, às vezes, estão aceitadas a aceitar qualquer coisa. Ah, um copo quebrado, a doação de um farrapo de roupa. A gente doa aquilo que é o melhor da gente. Se eu sou bom em fazer um atendimento com a criança com Down, que eu atenda e que eu dou isso. Não um farrapo. O Mano Down, ele sai da Rua Japão para o ecossistema na Urucuia. Ecossistema que são vários equipamentos. Existe a casa sede, na frente existe a sala pedagógica, o café que vai ser inaugurado no dia 18, no shopping que a gente tem na Cis Chateaubriand. Tudo isso é para levar mais desenvolvimento e possibilidades. A gente não está falando só levar para o Mineirão, que leve para o Mineirão mil vezes. A gente está levando também capoeira, judô, informações legais, levar essas pessoas para fora do Mano Down. Porque essa é a essência do Mano Down. A gente existe, assim como todas as ONGs nesse país, para não existir. Não tem que ter uma instituição que atende pessoas com deficiência. Tem que ter o poder público que dá professores de apoio nas escolas, que ofereça a possibilidade de desenvolvimento nas escolas, nos espaços públicos, que não exista uma calçada que te limite sair de casa. Então, assim se aproxima. O Mano Down, ele, além da intervenção precoce, a gente tem um acompanhamento pedagógico, a inclusão no mercado de trabalho e as oficinas. Isso tudo para gerar lá na ponta qualidade de vida e uma palavrinha preciosa para as famílias, que é mais tempo de vida. Porque se seu filho recebe diagnóstico e vai ver até os 4, que não vai ler, não vai escrever, não vai andar, você precisa ver outros exemplos. A Marina, mãe do Dudu, levou 8 anos para ver uma outra criança com Down. Olha que abismo! 8 anos sem saber o próximo semelhante. Quando apresenta-se um jovem que está trabalhando para uma mãe que acabou de ter um bebê, igual eu falei, cria-se um outro mundo na cabeça dela. E ela vai querer estar lá, cara. É uma empatia. Além de empatia, é um movimento que ele transcende. Esse transcender, ele baseia num calcanhar de Aquiles, talvez, que é sair da zona de conforto. É sair da zona de conforto. Porque lá a gente pode habitar a vida inteira. Mas a gente vê só as mesmas coisas. E tinha uma frase de uma mãe lá no Mano Down, que é a mãe da Isadora, Derli, que ela fala assim: a gente costuma encontrar as mesmas pessoas nos mesmos lugares. Isso pode ser bom ou ruim, mas quer dizer que existem poucos espaços para a gente frequentar. O Mano Down, ele nasceu para levar o Dudu no Mineirão, para levar o Dudu e os amigos dele no cinema, na parque. A ideia é que a gente leve as pessoas para o mundo inteiro. E o principal ponto é deixar errar. Que às vezes é no erro que a gente vai se adaptar. É ter as vivências esportivas, as vivências para deixar brincar. Para deixar, às vezes, viver. A gente teve isso na infância. A gente teve correndo no recreio, esbarrando no outro. E a gente tem que passar essas possibilidades, essas vivências para as pessoas com deficiência. Se for criado dentro de casa, amarrado, sem ver o mundo. E a gente já teve experiência disso no Mano Down, de ver pessoas, de adolescentes chegar e falar para mim assim: Gabriel, no meu quarto tem 455 tijolos. Ele sabe contar, mas aquilo ali abriu um abismo gigantesco dentro de mim. Você contar tijolo, quer dizer que tem muita pouca coisa para fazer. O Mano Down, ele existe para ampliar as perspectivas e atender pessoas com deficiência. Não é um bicho de 7 cabeças. Tem que tirar disso. São pessoas que precisam de atenções específicas e não são especiais. Especial somos todos nós. Exato. São pessoas que precisam de atenção, aquilo que elas precisam. Às vezes as pessoas querem ir no afã de ajudar, de conduzir, só que elas conseguem fazer as coisas por elas. Às vezes eu vejo situações, porque eu vivo a causa, estou na causa por conta da minha mãe, por conta do meu trabalho, por conta das pessoas que eu atendo, e a gente vê pessoas levando copo, talher, prato, para pessoas que conseguem plenamente fazer. E vai podando o crescimento dessas pessoas. E quando chegar na vida adulta? Como que fica? E quando chega, e quando a mãe, por acaso, porque a mãe, ela é finita, esse é o mal de todo mundo, a mãe da gente um dia vai embora.
O pai da gente um dia vai embora. E quando isso acontecer? Autonomia, independência, eles são o foco. Mas para lá tem que sair do ponto A para o ponto B. Se eu quero pegar um copo de água agora, eu tenho que primeiro saber o que é uma água para mim. E qual é a importância que ela tem para o meu corpo. Eu tenho que saber onde é a cozinha. Então, são esses pontos que a gente tem que caminhar até chegar. É claro que pegar um ônibus, arrumar um trabalho, arrumar uma namorada, um namorado, sair de casa, isso tudo são pontos A, ponto B. E cada um tem o seu ponto A, ponto B. É claro que a família quer que o filho dela faça tudo, e a gente vai estar lá para isso. Mas é setar expectativas e apresentar para elas as maneiras. Se são 90% das coisas são uma família, essa família precisa de suporte para desenvolver. Para os jovens e adultos, que seja a inclusão no mercado de trabalho, mas que também tem oficina. O Dudu toca 10 instrumentos. Se a gente colocar o Dudu, que é músico profissional, dentro de um auxiliar administrativo, ele vai morrer, coitado. Então, cada um casa com a parte que mais interessa para as pessoas. E é dentro disso a gente vai levando o que a pessoa gosta para ela. Porque se você gosta de fotografia, toma uma máquina. Tira uma foto minha, tira uma foto de você, tira uma foto do espaço. Mas se você não gosta, faça outra coisa, sabe? E é isso que a gente vai levando aos poucos para as famílias. É tão interessante te ouvir falando, porque a gente enxerga exatamente isso. Uma super proteção que muitas vezes tira a liberdade que essa pessoa poderia ter. Sim. É trazer as pessoas para isso. Eu falei em mãe. É claro que a maioria dos atendidos possui mães apenas, e os pais muito pouco. Mas a mãe ela não é um receptáculo da culpa. Não tem culpa nesse processo. E ela chega, infelizmente, com um coração desse tamanho. E a culpa, ela só existe para ir cepando a pessoa. A gente traz ela, e além de mostrar outras mães, a gente começa a dar informações, e essa culpa ela vai saindo, porque não tem que estar lá. A culpa ela tem que ser transformada em ação. É levar o filho dela na fono e trazer importância. Porque a palavra não é aceitar. Aceitar, você aceita uma água por educação. A palavra é entendimento. E quando você entende, as coisas vêm. Quando a mãe entende que o filho dela precisa de fono por causa da apraxia da fala, e essa apraxia da fala, ou então da hipotonia, e ela é totalmente resoluta, ótimo, ela leva na fono. Mas se eu falar que o filho dela não vai falar, ela jamais vai trazer. Se a gente falar e mostrar um entendimento que o filho dela precisa de TO para aprender a brincar, às vezes, ou então fazer uma execução de alguma atividade de uma forma mais assertiva, escovar os dentes, ela vai levar. A síndrome de Down, ela vai entrar dentro desse processo do entendimento. Entender a cardiopatia, talvez, para quem aqueles que tenham. Entender as possibilidades do futuro. Aos pouquinhos, a gente vai chegando. A semana, ela é importante, mas o ano inteiro é importante. Assim como o mês inteiro. A gente não pode dormir no ponto e achar que as pessoas vão estar sensibilizadas o tempo todo. Porque a gente sempre vê mecanismos de preconceito. Preconceito para as pessoas com deficiência, para as famílias. A coitada aqui, é carregando o crucifixo dela, ou é o presente de Deus, um anjo. Claro, a mãe chama o filho de anjo, de presente, mas é trazer para a realidade. O anjo, ele não vai falar de sexo. Então, quando a gente começa a conscientizar as famílias de que é necessário falar de uma sexualidade, necessário falar de inclusão no mercado de trabalho, necessário falar de posicionamento dela como mãe, mas também como pessoa, como Francisca, como Márcia, a gente consegue criar várias coisas, essa família consegue ganhar mais autonomia. Que a família não dependa de uma instituição. Que ela saiba levar o filho para uma escola regular, que é o direito dela. A partir de 2015, teve a LBI, que é a Lei Brasileira de Inclusão. O primeiro mecanismo que ela fez foi tirar a deficiência das pessoas e colocar nos espaços, porque é os espaços que são deficientes. Se eu não consigo entrar aqui, eu não tenho que mudar. É o espaço que muda. Porque a gente parte do sentido de que os lugares são feitos para as pessoas. E as pessoas são multis. Então, se o João não consegue participar aqui, vamos embora lá com o João lá fora. Então, esses são os mecanismos que a gente leva, a gente desenvolve com muita sensibilidade. E eu falei levar informações corretas no momento correto, porque não é falar tudo às vezes.
é falar pouco e falar coeso para as famílias que precisam. Eu falo que é dosar, saber dosar. É, sim, muito importante. A mesma coisa que quando o filho pergunta, de onde que eu vim? Né? A gente, como mãe, a gente dosa, a gente vê até onde que vai. E eu acho isso que você está falando é de extrema importância. Sim. Qual seria algumas dicas que você daria para os pais, que, como que eles agiriam? Por exemplo, você chegou para mim e falou assim, uma coisa que fazem muito. Ah, o João, o Joãozinho, é um nome. Então, se você deixa de chamar pelo apelido, você está edificando a personalidade dessa pessoa. Quais outras dicas que você poderia dar? É muito importante isso. Existem pequenos movimentos que, se feito todos os dias, pode gerar grandes avanços. Passinho por passinho. Não é só trocar o apelido. Às vezes o apelido é bom para ele porque ele gosta. Não vai ser isso. O Dudu, não vamos chamar de Eduardo. Mas ele gosta. Pequenos passinhos feitos todo dia geram grandes avanços. No sentido de que pequenas escolhas. Você quer café ou você quer suco? Você quer água ou você quer laranja? Essas pequenas escolhas vai gerando empoderamento. Você pode ir lá pegar a sua mochila, por favor? Ou você pode ir lá trocar a roupa? Que tal a gente tomar um banho? Que hora que você quer tomar banho? Tomada de decisões faz a pessoa se edificar e faz elas tomarem conta da própria vida. São pequenas autonomias. É essa mobilização para a autonomia que a gente tem que falar. Outras dicas é procurar a escola. Porque se a maior parte do tempo do seu filho é na escola, é na escola que também tem que ser, a escola também precisa ser orientada. Porque às vezes o professor recebeu uma pessoa com deficiência e ela não sabe como lidar. Então é buscar informações e cobrar a escola para tal. O que vocês estão fazendo em pró da inclusão de pessoas autistas? O que vocês estão fazendo em pró das pessoas com deficiências múltiplas, deficiência intelectual? Não é só o pai da pessoa com deficiência que tem que perguntar, justamente são os pais das pessoas sem deficiência. Porque esse é o movimento. É claro que, às vezes, algumas pessoas colocam um filho, principalmente no ensino médio, para passar no vestibular, para tirar ótimas notas na escola, para formar nas melhores universidades do mundo. Mas a diversidade e inclusão a gente aprende na prática. A gente só cresce desigualmente, no sentido de a gente só cresce com pessoas diferentes da gente. A desigualdade, ela existe. A gente precisa ir dentro dela e navegando para não gerar um mundo igual. Essa é uma utopia, mas é com equidade. O Dudu, ele precisa de algumas atenções que eu não preciso, mas eu também preciso de uma atenção que o Dudu não precisa. E é isso que nós vamos lidar. Lá com o pai e a mãe, que possuem mais de um filho, é tratar igualmente os desiguais. E dentro dessa equidade, dar o suporte para ambos os filhos. A gente escuta lá no Manudal assim, o filho pergunta para a gente, como faz para ter Down? O outro irmão. Porque o outro irmão está na piscina de bolinha, está fazendo terapia, a mãe está junto, todo, está fazendo atividade, está andando de carro. Cadê o outro filho? Então, não estou aqui para dar dicas. Eu acho que isso é muito mais do que o movimento. A gente tem que falar para essa família que é a possibilidade para os dois filhos, para ambos os filhos, e conscientizar esse filho. E trazer ele não para o mundo total da deficiência, aos poucos ele vai se introduzir na deficiência do irmão, mas é mostrar a ele as possibilidades de outras pessoas, que existem outros irmãos, existem outros manos, existem outras pessoas com Down, com síndrome de Williams, com deficiência intelectual. Se eu mostro o mundo que ele é plural, a pessoa ela cresce plural. E para a mãe e para o pai, talvez faz um movimento nas escolas para impedir a entrada de uma pessoa com deficiência, a gente tem que entrar com o pé na porta. No sentido de que mostrar a pluralidade nas pessoas, isso que faz o filho dela ser melhor. Não é crescer com os mesmos, com os iguais. Se você crescer e viver com as pessoas iguais a você, você chega num platô de desenvolvimento. Mas se você vê, conhece alguém que fala espanhol, que veio lá da Venezuela, você cresce mais um pouquinho. Se você cresce com uma pessoa com deficiência intelectual, com síndrome de Down, que vai te tratar independentemente do quem você é, você cresce mais um pouquinho. Nesse pequeno crescimento, a gente vai se edificando como pessoas melhores, sabe? Gabriel,
Nosso bate-papo foi assim, fantástico. Fantástico. Que bom, que bom. Eu queria que você deixasse o contato do Mano Down. Claro, a gente tem um arroba Instituto Mano Down, lá tem todas as ferramentas, as formas de como acessar, de como doar, de como conhecer pessoas com deficiência. Leve seus filhos sem deficiência lá no Andal. Cadastre nas oficinas. Se você é empresa, talvez ligue para a gente. Porque é muito mais do que dinheiro. A gente precisa de voz. E essa voz é totalmente importante. Cobre escola. O que vocês estão fazendo em prol das pessoas com deficiência aqui? Não é criar uma rampa só. Não é fazer um ambiente adaptado só ao banheiro. É tudo. É ter professores diferentes. É contar com pessoas com deficiência, é fazer um dia de conscientização que seja a semana. Essa é a importância da semana. Pesquise a gente no Instagram, pesquise a gente nas redes sociais como todos e mande um abraço para a pessoa com deficiência que você conhece. Visita ela, porque às vezes ninguém convida. E convida ela para conhecer o Mano Down, convida ela para conhecer os espaços. Almoça com ela às vezes. Talvez o seu dia vai continuar normal, mas daquela pessoa com deficiência você vai se transformar pelo menos 1%. E é por isso que a gente existe. Gente, eu tenho certeza que foi um papo muito importante e vai ficar aqui um recadinho para vocês. Como a gente estava conversando, dê aquele abraço forte naquelas pessoas que muitas vezes estão necessitando e não estão recebendo. Estamos de volta com Sempre Feliz. Hora da receita. Tartar de salmão Gravilax. Mas antes, roda a vinheta. Com o chefe Arthur Ornelas, nós vamos aprender um prato extremamente sofisticado e elegante. Como é que você tá, Arthur? Verdade. Tudo bem, Lorenza? Tudo ótimo. É um prazer estar aqui mais uma vez, voltando nesse programa. É um prazer mostrar um pouco da minha cozinha para vocês. E hoje eu trouxe para vocês um salmão Gravilax. Gravilax é um processo de cura. É muito utilizado nos países nórdicos, na Islândia, na Finlândia. E é um processo muito antigo, porque era a maneira que eles tinham de conservar o peixe que eles pescavam, né? O salmão especificamente, mas pode ser utilizado com outros peixes. E eles mantinham ele com sal grosso e açúcar e enterrava embaixo da primeira maré para o mar não levar. E aí ele mantinha desidratado e curava o peixe. Então ele fica com um sabor um pouquinho diferente. Essa técnica é muito utilizada em peixes gordos, então é ideal utilizar peixe gordo. Por isso que no salmão ele fica super legal. E eu vou ensinar aqui para vocês como que a gente faz esse Gravilax, esse processo de cura. Vamos lá? Não, eu tô super curiosa. Então vamos, ó. Eu trouxe aqui um salmão, o salmão cru, né? Ele tá com pele. Então, eu trouxe para a gente ver. Então, nada mais, nada menos que um salmão cru. E eu vou misturar. Vou colocar aqui nesse pote. Eu vou misturar duas quantidades de açúcar para uma de sal. Na receita, eu coloquei para uma quantidade grande de salmão. Então, eu coloquei uma xícara, que é essa grande aqui, para um quilo de salmão. Então, uma xícara de sal para duas de açúcar. Como eu estou fazendo um pedaço menorzinho, eu vou utilizar uma de sal, meia, uma, né? Uma para duas. Então, uma de sal, tá aqui, e duas de açúcar. Uma. Duas. Nós vamos misturar o sal e o açúcar. Vamos misturar com a mão mesmo, ou pode ser com a colher. E aí nós vamos colocar o salmão para descansar no meio do açúcar e do sal. Então, eu misturei aqui, eu vou usar esse pratinho. É muito importante, quando a gente for fazer em casa, a gente colocar num tabuleiro,
pode envolver um pouco com plástico filme para não ter que usar muito sal e açúcar. Então eu vou botar aqui o salmão. Você vai colocar, ele potencializa, ele potencializa. Então eu estou colocando um pouquinho de açúcar e sal por baixo. Vou colocar o salmão e nós vamos tampar literalmente com isso tudo de açúcar e sal. E isso tem que ficar no mínimo de 6 horas para que ocorra o processo de cura. Eu fiz uma baguncinha aqui, mas faz parte. E aí, depois de algumas horas, de 6 horas, ele vai ficar desse jeito. Tá vendo? Ele vai derreter, açúcar e o sal vão derreter. E ele vai... É porque o salmão desidratou. Não sei se você viu a hora que eu peguei ele tava molinho, né? Sim. Uma textura de peixe mesmo. E depois de 6 horas, nesse caso eu fiz ontem e trouxe hoje para cá, tem aqui ele pronto, porque daí você tira dessa mistura de sal e açúcar, né? Dessa salmoura, e ela fica derretida, você passa ele em água corrente, lava ele mesmo e ele tá pronto, o Gravlax. Ele fica mais firme, percebe? Lógico, quanto maior o lombo, quanto maior o peixe, o processo de cura para chegar até o fundo dele vai demorar um pouquinho mais, né? Então, eu fiz de ontem para hoje, ficou ótimo. E assim, a gente agora vai fatiar e a gente vai usar. E como que pode ser usado isso? Isso fica ótimo em saladas, fica ótimo com um patezinho, é uma ótima entrada, como uma entrada de um jantar, uma entrada para você receber amigos. Depois que você fez isso, você pode fatiar fino, eu vou mostrar aqui o processo, ou a gente vai usar como eu vou usar aqui hoje, eu vou fazer um tartar, eu vou cortar esses pedaços em pedacinhos menores. Então, aqui seria a maneira que eles usam lá na... Nos nórdicos. Os nórdicos, né? E de onde que você tirou essa receita tão especial? Mas, apesar de ser, parece ser tão sofisticada, mas não, é antigo, né? É muito usado isso na cultural, na culinária, sabe? Para curar, para manter. Nós temos aqui em Minas Gerais a carne de lata, famosa. Você já comeu a carne de lata? Que também é feito. Ou então o charque, a carne de sol. Carne de sol. É o mesmo processo, só que nós estamos fazendo isso aqui com peixe. E vai ficar num gosto gostoso e com uma textura, tá vendo? Ele não fica molenga igual um peixe normal, ele fica com uma textura firme, né? Então, assim já era uma maneira da gente utilizar. Você colocar num pãozinho, numa torradinha, fazer várias fatias, montar isso numa travessa e servir com... Eu até trouxe alguns acompanhamentos. Quais seriam? Aqui tem o principal deles, que é o mais usado, que é o creme azedo, o sour cream, que é creme de leite, gotas de limão e vinagre. Esse é o básico de tudo. Você misturou isso, colocou isso num pãozinho, já é uma entrada assim. Nossa, excelente. Fantástico. Você colocar numa salada, fica também super legal. Apesar que tem um creme de leite que dá uma avacalhada um pouquinho na salada, mas fica gostoso. E eu trouxe Então, eu trouxe o sour cream. Eu trouxe um creme de avocado, que é nada mais que abacate batido com um pouquinho de água, limão e temperado. E eu trouxe um óleo de salsinha, que basta você colocar o óleo, bater o óleo com a salsinha no liquidificador, esquentar o óleo até o ponto de fervura, coa isso tudo, tá pronto um óleo de salsinha. Ele fica verdinho, é lindo. Você pode utilizar para várias preparações, e fica lindo, decorativo. E além disso, eu trouxe um velouté de legumes. Velouté é um molho grosso, à base de creme de leite, eu fiz ele com cebola, alho poró, dourei isso tudo na panela, coloquei um pouco de água, vinho branco seco, deixei o vinho reduzir, evaporar todo o álcool, coloquei o creme de leite, coei tudo, ele fica um molho grosso, tá vendo? É o que a gente vai utilizar hoje junto com o tartar. Então vamos lá. Então eu começo cortando, né, o tartar. Como a gente vai fazer o tartar, eu não vou cortar tão fino. Eu estou deixando uma espessura para a gente cortar em quadradinho, né? Se a gente fosse utilizar o Gravlax na sua originalidade, eu teria que cortar lascas um pouco mais finas. Não usa a pele, né? A gente não usa a pele. Então eu vou cortar, vou fazer vários cortes aqui.
Você já deu uma dica de jantar de entrada. É ótimo para quem está fazendo uma dieta, precisa comer a proteína e tem que acompanhar numa salada, fica super legal. E outra, dá uma outra cara ao peixe, né? Não, e você não precisa, colocar no fogo, porque daí você ia ter que colocar os azeites, você ia ter que colocar mais gordura para ele. Só que o salmão já é um peixe gorduroso. Então, ele já tá ótimo. E ele já tá cozido. Só que ele tá cozido através do sal. O sal curou ele e cozinhou. Ele tem um aspecto de cru, mas ele já tá... Já houve um processo de cozimento. Então, eu fiz um aqui, fiz esse aqui. Vou pegar o segundo. Vou deixar essa minha telinha. Vou pegar esse outro que tá aqui. Vou fatiar também pra gente preparar, pra gente comer. Gente, eu tô achando isso fantástico. Porque eu amo, amo salmão. Você adora salmão? Amo, é bom mesmo, é muito gostoso. Agora, a curiosidade aqui. O que seria isso aqui? Seriam ovas? Pois é. Lá na Finlândia, nos países nórdicos, eles comem isso muito com caviar, com ovas mesmo. Só que eu trouxe um caviar mineiro. Olha! É sagu de tapioca. Eu cozinhei o sagu de tapioca e eu coloquei molho shoyu e deixei ele descansando. Ele fica parecendo uma ova de caviar, mas é sagu de tapioca. Ele vai dar uma decoração no nosso tartar. E além disso, eu trouxe também uma saladinha de uns brotos para a gente decorar, para ficar bonitinho, para a gente montar o prato. Então agora vamos para o tartar. Nós vamos... Deixa eu tirar aqui pra gente conseguir filmar, né? A gente vai fazer quadradinhos pra sair o tartar. E será que você pode fazer isso também, esse processo, com atum, por exemplo? Pois é, também pode. Só que o atum, ele não vai ficar com uma cor bonita, ele vai ficar com aquela cor pálida, sabe? Ele não vai ficar mais vermelho, sabe? Eu já fiz com surubim. Fica uma delícia. Olha. E aí eu misturei o surubim com caju, coentro, pimenta de cheiro, porque eu fiz, né, eu fui até um jantar que eu fiz, foi um jantar que nós abençoamos um programa no sertão de Piauí, do pessoal do sertão do Piauí, é um programa lá da Central, chama Sertão do Bem até, e aí teve um jantar para a gente conseguir... recurso para abençoar as famílias que estavam lá, e é um programa social que ajuda o pessoal de lá a ensina eles a criar abelha. Uhum. E a gente precisou levantar alguns recursos e eu fui chamado para fazer esse jantar, e eu fiz um jantar todo nessa pegada sertão com o cerrado, sabe? Legal. É muito legal, muito legal. E eu fiz um gravlax de surubim, com caju, uvaia, eu fiz o sagu de tapioca e apresentei de uma maneira super legal, com uma fumacinha saindo, foi super, com um gelo seco em volta, sabe? Dando uma sofisticada um pouco na receita. Então eu vou só terminar de picar isso aqui e vou montar o prato. Vamos deixar, enquanto a gente termina aqui, vamos deixar o pessoal ficar com a receita. Thank you.
de volta com o chefe Arthur, fazendo a montagem do nosso prato de hoje. Exato. Então, eu estou colocando isso aqui num aro, né? Num moldezinho de inox. Então, estou colocando o tartar todo bonitinho, só para ele ficar bonitinho, né? Redondinho. Mas eu sempre falo, a gente come com os olhos, verdade, né? Verdade. Eu acho que a apresentação é muito importante, muito importante. Então, eu coloquei, depois eu monto mais esse restinho aqui. Eu trouxe um só para ele ficar bonitinho e formado. Ah, essa que é a dica, eu não sabia disso. Você pode colocar com a colher em casa e apertar, sabe? Só para ele ficar ficar no formato bonitinho, tá vendo? Ai, que lindo. E aí eu vou colocar primeiro o creme de avocado, vou fazer umas bolinhas aqui no prato. Creme de avocado, que eu amo. Gordura boa, né? Porque super saudável. Super saudável. Aliás, o prato todo, né? É. Então, por isso que você fez os três tipos de molho? Fiz três tipos de molho, é. E aqui, esse aqui é o sour cream, né? Que esse é o mais conhecido. É o mais conhecido, é o que bastante utilizado até com o Gravilux. É creme de leite com... Ele tá muito tempo fora da geladeira, então ele ficou... Vamos lá, creme de leite com... Creme de leite, limão... Creme de leite, limão e um pouquinho de vinagre. Sal também. Ele ficou, porque ele tá um pouquinho fora da geladeira, ele ficou um pouquinho mais líquido, mas não tem problema. Ele vai ficar escondido aqui no... Não, mas só no, vai absorver. Ele vai ficar escondido aqui na... E aí eu trouxe uma saladinha de um brotozinho de alfafa. Eu vou ajeitar ele aqui. Não. Só coisa gostosa, ó. E não é uma coisa difícil de não, se fazer. Não, super fácil. Encontra em qualquer local. O que mais? O sagu. Aí nós vamos colocar. Vou dar uma... Só soltar ele aqui. Vou colocar ele... Quanto tempo você demorou para deixar o sagu no ponto? Eu fiz ele hoje de manhã e agora de tarde eu tirei, ficou no... Não, o sagu para cozinhar, ele vai levar uns 15 minutos, 15, 20 minutos. Então, depois de cozido, você só tira a coa e coloca shoyu e deixa lá. Eu fiz de manhã e à tarde estava pronto. Tipo, umas 2 horas é suficiente. Tá pronto. Então, agora nós vamos só colocar o velouté. Então, eu trouxe uma... Eu gosto muito da gente ter... Do comensal interagir com o prato. Então, eu podia estar montando aqui igual aquele que já está montado ali, mas eu vou deixar que você mesmo monte na mesa o seu velouté. Então, isso está muito chique. Então, eu vou montar o meu prato agora. Você vai. Então, eu vou encher aqui o potinho. Boa. Aí vai ter o nosso convidado que vai montar junto comigo. E o nosso, cada um vai montar o seu. Exatamente. Opa, obrigado, Lorenza. E é bom que a gente se sente participante do prato. É verdade, é verdade, é verdade. Então, pronto, aqui. E aí eu vou colocar o último, só limpar, o último detalhe aqui, que é essa... Esse azeite de salsa, eu vou misturar ele aqui. Quando você colocar ele no prato, ele vai se misturar o verde com o branco. Vai ficar super legal. Não, uma obra de arte. Obrigado. É esse. Ah, tem o último aqui, a saideira. Eu esqueci. Tava desligado? Vamos ver. Em vez do pãozinho, eu trouxe algo mais saudável que o pãozinho. Eu trouxe folha de arroz. Eu vou fritar uma folha de arroz tailandesa, encontra em supermercado isso, Eu já ia te perguntar isso. Encontra em supermercado. Ele vai dar uma fritadinha, tá vendo? Ele vai inflar e vai ficar super delicado, olha. E vai ficar super crocante.
Então eu vou colocar todos esse aqui. Arrasou! Podia ser um pãozinho, tá? Se não tem, vai com pãozinho mesmo. Ah, mas já que a gente tá tendo esse privilégio, eu vou experimentar com a folha de arroz. Aqui. É rapidinho, é vapt-vupt. Tá animado, viram, né? Pra experimentar? Total. Tô aqui com água na boca. Aguenta aí que daqui a pouco eu chego. Acabou. Aí. Dá a última escorrida. Deixa ele dar só uma escorridinha aqui. Eu vou tirar do fogo, vou desligar o fogo. Nós vamos colocar um pouquinho de sal. Sal acho que foi, né? Mas não tem problema, né? Eu tenho aqui. Tem sal aí? Eu tenho. Vou colocar um pouquinho de sal. Bem de leve. Arthur, diga. E é super fácil, você compra no supermercado essa folha? No supermercado. Nesse supermercado que tem... Tem produtos coisa oriental. Oriental, é. É um rolinho de arroz vietnamista, né? Aquele de fazer rolinho primavera, sabe? Tá. E já vem pronto. Eu vou colocar um toque de páprica só pra dar uma cor bonitinha, páprica. Agora já tem que ir pra mesa, eu já tô ansiosa aqui. Parece maravilha. E aí eu sirvo, coloco isso no meu prato, ou você vai deixar separado? Eu vou deixar separado, eu vou colocar ele de cantinho assim. Ai. E você vai, na hora que você vai jogar o molhinho, você vai jogar do lado de cá. Vou colocar dois para cada um. Não, prato belíssimo. Olha que charme, não, ficou lindo. Um luxo. Então agora vamos lá. E aí vocês vão derramar o em volta aqui do... Então, eu já posso levar? Pode levar. Eu vou te ajudar aqui a levar os dois. Você me ajuda? Os dois potinhos. Olha. Olha, que show! Alguma recomendação especial? Por favor, que eu tô amarrado aqui no microfone. Não, agora vocês vão derramar isso em volta. Cuidado para não pegar de um pouco na folhinha, porque ela fica mole, né? Sim. E aí vocês vão comer, aí vão misturar, pega a folhinha, põe um pouquinho do salmão, mistura tudo e voilà. Voilà. Mas antes, vamos agradecer. Verdade. Senhor, muito obrigada por esse alimento, por todos os convidados, por todas as pessoas que estão participando aqui dos bastidores, da Rede Super. Pai, eu quero colocar a vida de cada um em tuas mãos. Que o Senhor abençoe esse prato e que abençoe o lar de cada pessoa que nos assiste nesse amém. Momento. Em nome de Jesus, amém. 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 Agora, peraí, vamos experimentar. Primeiro, antes, colocar, eu vou colocar. Né? Nós vamos colocar. Arthur, deixa seu Instagram, porque eu tô amando fazer... Verdade. Essa... O meu Instagram é Arthur Ornelas. Arroba Arthur Ornelas. Meu Arthur é sem H e o Ornelas é com dois L, só para complicar, né? Mas tá certo. Nossa. Tô aproveitando, né, esse momento para divulgar dia 30 agora. Nós estamos com um evento na Casa Cor, eu e a Lili Miarelli. Então a gente quer aproveitar e convidar vocês para estar lá junto com a gente. Vai ser um menu baseado na arte moderna brasileira. Eu peguei quatro... A Casa Cor tá comemorando 100 anos da Semana da Arte Moderna. Uhum. E nós montamos um menu com quatro obras da arte moderna de 1922. E eu tô fazendo a brincadeira de harmonizar, colocar um menu parecido com a obra. Então vai ser um show... E espero vocês, acompanhe a gente na rede social, que vai ser muito legal. Então vai ter dia 30, nós vamos ter dia 7 de setembro um brunch com música ao vivo, de dia, também na Casa Cor. E dia 14, um com menu contemporâneo, que vai ter essa brincadeira aí de interagir com o prato, de mexer, do prato sair fumaça, de mudar de cor.
Vai ser muito legal. Perfeito. Maravilhoso. Obrigada por tudo. E eu sempre feliz. Vai ficando por aqui. Se Deus quiser, até o próximo programa. Obrigado.